Ergue a mão, velho. Ergue a mão, velho. Ergue a mão aí, velho. Ergue a mão aí, velho. Esse é mais alto. Hã? Muito alto. Tá frio, né? Ai, ai, ai. Uou! Nossa! Socorro! Você é doido? Ih, tá acabando, velho. Vou de novo? Vou falar pro tio passar de novo. Fala pro tio, vou de novo.